Deixa que
foi fácil de ser ninguém. O que trouxe até aqui foi a minha história. A respeito do preço pago, dos movimentos e das vendas de gente, eu precisava insistir por mim, pelo fim de oportunidade, pela força de vontade, pela curiosidade de provar o sabor da vida, pela intensidade do meu talento. Eu segui a direção do talento, compreendi o que me ajudou. Quem vê, não pode ignorar as marcas de medo que esculpiu um sorriso e um olhar. Acredito, porque eu vivo hoje, acompanhado por vocês, eu já me estudava pelos olhos da fé, sofrendo no sonho que não teve. Thank you.